lá. Quarta e última heteroestela. O negocinho trabalhoso, viu? É, essa daqui é a heteroestela. E ela é bem boa, viu? Pra você que não viu o último episódio de Minecraft Super, ela funciona assim. Se eu clicar com o direito, ela repara tudo do meu inventário. E se eu vir nessa bancada e juntar ela com mais algum item, ele se torna um item eterno, assim como minha pedra de teleporte. E pra quem não sabe o que é eterno, significa que da primeira vez que eu usar, ela vai quebrar. Não, brincadeira, brincadeira, pelo amor de Deus, cara, pelo amor de Deus, cara. Significa que o item é totalmente indestrutível. E como só dá pra fazer isso com itens que não são encantados, eu vou desencantar toda a minha armadura de bedrock. E evoluindo com Darkstone, a gente conseguiu os templates do infinito. Agora é simples. Template do infinito, capacete e eterna estela. E agora é um capacete eterno impuro de bedrock. Agora nossa armadura não estraga, mas também não protege porcaria nenhuma porque tá desencantada. A parte boa é que com esses 8 itens aqui, a gente pode encantar qualquer coisa. Funciona assim. Aqui a gente tem um gerador de monstros e aqui a gente tem sal. É um sal mágico que não deixa os mobs passarem. A gente coloca uma redstone numa mão, na outra mão, e aqui no meio a gente coloca a farinha de osso. E sempre que tiver alguns mobs, a gente taca fogo aqui, espera um pouquinho pra magia acontecer, em alguns segundos tudo vai se juntar e... Voa lá! Os mobs são derrotados e a gente consegue a Soul Shard. Com a Soul Shard e essa mesa de encantamentos especiais, a gente coloca ela aqui e a bota. E a gente simplesmente escolhe o encantamento que a gente quer. Por exemplo, proteção 1. E quando a nossa experiência acabar, a gente coloca esse bonequinho de testes aqui e bate com uma espada de lápis lazuli. Pois o efeito dessa espada é sempre que bater em algo, dropar a experiência. E fácil assim, a gente encantou o nosso par de botas. Olha quanto encantamento eu coloquei nela. E o melhor é que ela nunca vai estragar. E você pode estar se perguntando o porquê não está fazendo isso. E a resposta é bem simples, afinal. Eu sou o cara da espada. E hoje, nós vamos pegar todas as espadas da tua Light Forest. Afinal, pra quem não tá ligado recentemente, a gente fez essa espada que tá na minha mão aqui. Ela é meio transparente, mas é porque ela é uma espada de vidro. E... acho que tô pra entender alguma coisa, né? Essa espada dá simplesmente 66 de dano no crítico e 44 no ataque normal. E além de encantar toda a minha armadura, eu quero encantar essa espada com afiação 5. E assim, dizia uma lenda antiga que se essa espada conseguir subir até mais de 70 de dano, você tem que deixar o gostei agora. O problema aqui é que ela tá com afiação 5 e mesmo assim dá 63. Peraí, senhor espantalho. Vamos ver se a gente consegue chegar a 70 agora. Crítico normal, 63. Com força 1, 67. Com a luva do poder e força... Yo! 73. Mano, se você ainda não deixou o gostei, 75 pra cima você deixa, né? 75... Oh, cê já estão me devendo um gostei, mano. Pera aí, vamos com força 2. Com força 2 e... Eu errei. Foi! 78. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Calma aí, galera. Agora, com certeza, tem que deixar. Por sinal, eu vou focar o resto do meu tempo em encantar o resto da minha armadura. Mas é bem facinho, se liga. A gente acelera aqui, ó, com esse saco do tempo aqui. Agora vai ficar descendo um mob bem rápido. Acelera aqui também. Isso aqui chega a ser muito roubado. Acabou já. Vamos ver quanto que eu consegui. Eu não tinha nem 20 Soul Shards. Vamos ver agora. 2 packs e 11. É, vale a pena. Agora fica nesse aqui pegando experiência. E agora é só encantar. E pronto, agora só vai o resto. E agora que a gente tá totalmente encantado, vamos devolver as coisas pro lugar delas. Na real, eu tava dando uma olhada em todos os pedestais do modpack e eu vi esse daqui que parece ser bem legal. Vamos fazer um dele aqui só pra ver como que é? A gente coloca o boneco aqui, o altar aqui e a espada... Caraca. Ficou legal, hein? Pô, eu acho que... Como que fica a espada de vidro? Caraca, mano. Ô, esse aqui vai ser o pedestal que a gente vai colocar todas as nossas espadas. Mas primeiro a gente precisa ter elas ainda. Porém, agora a gente pode começar a ir atrás dos itens. Por causa que com essa nova armadura tudo vai ficar bem mais fácil. Pois... com a minha armadura antiga, ela tinha um encantamento que expulsava os mobs da realidade. E bem aqui na nossa base antiga, a gente tem um portal pra Twilight. E essas são todas as espadas que a gente tem que pegar lá.
menos a espada de vidro que a gente já tem. E o mais legal é que você entra aqui na dimensão, tu vê todos esses espinhos insanos e esse mega castelo. E essa porcaria não tem nada, porque eles colocaram isso no mod tem anos e nunca atualizaram. Literalmente não dá nem pra quebrar bloco ali. A primeira espada que eu quero pegar aqui no Twilight é a de Steel Leaf. É uma espada de folha que, por sinal, é muito boa. E se eu não me engano, dá pra gente conseguir Steel Leaf lá no topo quando derrota o chefão. Vamos dar uma olhada. E como eu tenho uma armadura extremamente poderosa e uma espada extremamente roubada, vai ser até que fácil pra mim passar pelos chefões daqui. Mas se vocês quiserem ver todo o Twilight Forest muito legal e com detalhes, eu posso postar um filme se vocês pedirem muito aí nos comentários, zerando todo o modpack de forma maneira. É, mas aqui não tem nada. Tem o troféu do Lich, que faz aqui, ó. Mas vamos descer. Legal. Quem diria, né? Eu sou mais burro do que parece. Primeiro que aqui não gera o que eu quero. Segundo que eu fiz um mapa agora pra gente poder achar tudo bonitinho. E terceiro que tem mais uma espada que eu não tinha anotado, que fica bem ali. Vou pegar ela pro primeiro. Como dá pra ver, ela tá um pouquinho alta e eu não tenho nenhum item que me jogue pra cima. Então meio que nós vamos ter que quebrar a árvore aqui. Só vai dar um pouco de trabalho por causa que eu botei na minha cabeça que toda vez que quebrar uma árvore tem que replantar. Então eu tenho que replantar todas aqui, senão eu fico louco. Eu tenho um pack de árvore, que quando a gente se transforma vira 4 packs de tarma. Ah, infelizmente a gente não consegue vir aqui ainda. É, a espada especial vai ter que ficar por último, então. Ô, meu irmão, toma uma espada daí, vai. Acontece que no outro vídeo que a gente explorou a Twilight, a gente não zerou o mod. Mas a real é que é bem fácil, falta só 3 bosses. Então vamos seguir a ordem. Vamos no local que a gente conseguiu essa espada aqui, a espada de vidro, porque é lá que a gente pega a de gelo. E é bem aqui. Olha só que lugar lindo. Pra quem não conhece, isso aqui é Sorocaba, viu? Interior de São Paulo, aqui onde eu moro, tá bom? É bem aqui, tá bom? Aqui é o Castelo da Aurora. É um local até que bem bonito e bem simples. O problema daqui é que as paredes demoram muito pra quebrar. Então a gente tem que ir andando por aqui e desvendando os caminhos do labirinto. Mas aqui a gente já conseguiu material para a primeira espada. Então, espada de Ironwood com Fairy. Restam 4. E a espada secreta? Eita, prelo, o cara bugou. Ué? Ah, verdade. Esse mob, quando ele fica irritado, ele explode. E daí, aonde ele quebra, vira vidro. Olha que legal. Todo bugado, tadinho. Boa! Mais uma espada. A espada do metal de guerreiro, o Night Metal. Restam 3. Mas só nos parkourzinhos aqui, tranquilinho, como quem não quer nada, pegando os itens. E ó, bem ali, ó, vai ter um baú que já vai ter coisa boa, porque eu já tô com pressentimento, quer ver? Aí sim, hein? Um graveto. Pera aí, irmão. Pera aí, irmão. Pera aí, cara. Pera aí, cara, pelo amor de Deus. Ih, nem tem baú aqui. Ó, aqui tem um baú que a gente nunca abriu na vida. Nada. Vou aproveitar e jogar todas essas porcaria aqui dentro. A parte chata é que essas duas que faltam, a gente não consegue aqui. Essa última, se a gente tiver a sorte de achar, vai ser bom, mas senão vai ter que craftar, que isso aqui vai se derrotar na Hidra. E essa daqui vai ser lá no labirinto, ou conseguindo essa folha. Então, pra gente poder ir pra Hidra, vamos derrotar a chefona daqui. O problema é que cada chefão na tua life se derrota de um jeito, e eu, honestamente, eu não lembro como derrota essa daqui. Mas não deve ser difícil levando em conta a nossa armadura. Eita, bugou. Tome. Olha que da hora. Bom, aqui já é a sala do chefão. Só temos que escalar esses gelos aqui, tranquilinho. E voa lá. Agora é o seguinte, eu não lembro como matar ela, não. É só bater, será? É, cadê ela? Desce aí, parça. É que com essa espada aqui é meio complicado alguma coisa ser difícil, né? Mas, GG. E ela dropa um arco chamado Tribão. É quase Tribão, né? Bom, a gente vai precisar da cabeça dela, porque isso aqui é um troféu, pra quem não sabe. E meu parceirinho aí, ó. Na próxima parte, a gente vai precisar de um troféu. Será que eu sobrevivo? Ah, a vida é uma só, né? Tem que testar, fazer o quê? Yo! GG! Oh, fiquei com medo genuíno. O próximo passo é nessa floresta escura, que antes da gente derrotar os chefões, era impossível ver aqui. Ia ficar um breu total. E como vocês estão vendo, lá atrás já tá ficando um breu. E eu, como um grande cagão, estou com medo. Ô, parça, que isso aí, cara? Calma aí, mano. Em algum local daqui vai ter uma entrada pra um labirinto. Ali, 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 ó. E é exatamente aqui que a gente vai conseguir a nossa próxima espada. Colocando um troféu bem aqui, a porta se abre. Olha esse carinha aqui. Pode parecer uma loucura, mas ele tem mais personalidade do que você imagina. Se eu derrotar ele, tem um outro embaixo.
Eles são dois bichinhos juntos pra parecer que é Arthur. Pausa pra descoberta importante. Tem mais espada. Eu descobri que tem mais espada Twilight, é tipo um addon. Essa primeira aqui é bem fácil. Eu preciso de minhoquinha e vagalume. Essa segunda vai ser lá no último chefão e com o item que a gente vai pegar lá do Lich. Então vamos ter que derrotar o Lich mais uma vez, mas é tranquilinho. E esse daqui é só derrotar a Naga, mas quando eu derrotei, eu não peguei essa escama dela. Então eu posso buscar lá. E vou precisar de mais uma espada de Ironwood. Prontinho, achamos. Caraca, duas numa só. A espada de Steel Leaf, então já podemos tirar ela daqui. E mais Ironwood. Agora a gente pode fazer a outra espada de Ironwood. Coloca ela aqui, coloca a barra aqui. E assim que a gente tiver as escamas de Naga, dá pra fazer mais uma espada. Aqui a gente não tem mais nenhuma espada útil. Então só vou correr pra sala do chefão pra gente derrotar ele e se livrar dessa dungeon. O quão será que vai ser difícil com essa espada e essa armadura? Bom, estamos conseguindo aqui até agora, nem tomei dano. Tomei um de dano. Ah, foi isso. Não teve nenhuma dificuldade, tadinho. Bom, dropou um troféu e umas coisas que nada a ver que eu não vou usar, então... Ah, vamos embora daqui, então. Ô, mas, parceiro, eu voltei aqui no labirinto da Naga que a gente enfrentou na primeira vez que a gente veio aqui na dimensão da Twilight. Só para ver se sobrou as escamas. Vamos ver e... Sobrou. Então a gente vem aqui e mais uma espada está feita. E quando a gente bate em alguém com essa espada, a pessoa pega fogo. Vamos aproveitar que a gente já tem bastante vagalume e estamos na superfície e vamos atrás desse Moonworm. A real é que eu não tenho nenhum vagalume, mas é bem fácil conseguir. Ó, eles ficam nas árvores. Um, dois. O próximo passo é bem ali. Pra você que não sabe, não vai continuar não sabendo que eu não vou falar. Zero. Aqui na Twilight Forge, quando você tá andando pelos biomas normais e você acha esse morrinho aqui, ele é uma mina recheada de minérios. Literalmente isso. E meu parceirinho, numa mina recheada de minérios, vocês acham duas coisas. Muitos minérios, como vocês estão vendo, e muitos mobs. Bom, eu não pretendo perder tempo com a mobaiada. O meu plano é ir atrás dos baús. Tem um item muito raro que pode nascer aqui nos baús, que é o item que vai fazer a gente finalmente poder ter aquelas minhocas estranhas lá. Então tudo que for os itens diferenciados que dá pra achar aqui, eu vou pegando e depois nós testa tudo. O legal é que eu vou explorando os bichinhos. Esses foram os itens que a gente conseguiu. Um pó de transformação, que transforma o mob da Twilight no mob normal. Um imã. Eu acho que quando eu falo que é um imã, acho que é bem intuitivo que ele faz, né? Ele puxa minérios até a gente. Eu vou guardar pra caso funcione pra minérios do mundo normal. E uma pena e um leque. Será que serve isso? Ah, ele faz vento. Vamos tentar achar mais uma dessas. Pô, sério, esse daqui é gigante. Tem até uns trecos ali. Com certeza aqui tem que ter. Tá, se infiltramos. Não! É, achei que nós achamos de primeira, tava mal confiante. De segunda. De terceira. De quarta. De quinta. De bilionésima, quinta, sexta, quarta, oitava. De primeira, parte 2. Pelo amor de Deus, cara, pelo amor de Deus. Para de me seguir. Yo! Achamos! Moonworm Queen. Pelo que eu entendi, quando a gente usa esse item, ele vai atacar uma minhoquinha, é isso? Tá lá. Tá pra colocar na cara, que nojo. De qualquer forma, a gente vai fazer uma espada, colocar ela aqui, uma minhoquinha aqui, uma minhoquinha aqui, dois vagalumes aqui e tá feito. E quando a gente bate alguém com essa espada, dá náusea. A gente vai ter mais tempo pra olhar todas elas quando a gente fizer o pedestal. Que agora restam três espadas, duas daqui e uma que não tá aparecendo. Agora a gente vai fazer mais uma batalha com o Lich. Pois eu quero ver se eu tenho a sorte dele dropar um cajado vermelho. Primeiro escudo já foi. Segundo escudo já foi. Terceiro escudo já foi. Pra quem não entendeu, a gente tem que rebater essas enderpearl que ele taca pra poder derrotar ele. E agora é só dar duas espadadas. E caiu a coroa. E... não veio o que a gente queria. Eu vou derrotar outro. Yo! Boa! Eu achei que ia ter que derrotar 90 vezes, mas foi de segunda vez. Esse cajado, quando a gente atinge algum mob, a gente rouba a vida. Mas eu não vou gastar ele para não dar problema. A gente vai juntar com três pedaços de Carminite. O que a gente consegue do boss final? Então agora a gente vai conseguir a espada de Fiery, que é fácil. É só a gente derrotar a Hydra, a cobra de três cabeças. Ui! Eita, esse cara aqui caiu também, pelo jeito. Certo. Este é o bioma da Hydra. Esse é um dos bosses mais trabalhosos dessa dimensão, honestamente. Pela primeira vez eu vou equipar o meu escudo e pegar um balde d'água. A Hydra em si não é tão difícil de derrotar. O problema são os ataques dela, que ignoram a armadura. Como a nossa espada é muito poderosa, não vai ser impossível derrotar. E a Hydra tem três cabeças e quando a gente corta uma, outra nasce, duas nascem no lugar.
lugar. O ideal é a gente não enrolar muito pra derrotar ela, senão alguma hora pode ficar muito mais perigoso do que já tá. Pronto, conseguimos. Ainda bem. Agora vem aqui no baú. E com esse Fiery Blue... tem a carninha da Hydra, que também é um pouquinho roubada, né? Consegue ser melhor que meu pão, pra vocês terem ideia. Olha que interessante. Eu posso pegar o DNA da Hydra pra ter uma farm dessa comida aqui. É algo a se pensar. Bom, vamos guardar esse sangue aqui, por causa que ele que vai fazer nossa espada de Fiery. Eu vou usar uma espada de ferro, dois deles... e uma vara de Blaze, ou ferro e ele. Como eu não tenho vara de Blaze e nem quis pegar ferro aqui nessa dimensão, você vai ter que fazer depois. Na real, vamos fazer agora sim, vai. Espadinha de ferro, aqui, aqui, tuc, tuc, pronto. E espada de Fiery, mais uma concluída. Agora resta só a espada de roubo de vida e a espada secreta. Vocês lembram dessa floresta que a gente entrou, que tudo ficava bem escuro e dava medo? Derrotando um Enderman aqui fora, pegando a pérola do fim e se teleportando pro telhado desse labirinto aqui de... gente, karma aí, gente, pelo amor de Deus, galera, karma aí. Pronto, obrigado. Agora, vindo aqui em cima, se a gente começar a andar em linha reta por um bom tempo, em algum momento, essa paisagem medonha vai mudar. E aos poucos, a torre do Urghest, o maior guest de todos, vai se aparecendo. E a real é que eu não queria ter que enfrentar o Urghest, por causa que é meio chato de derrotar ele. Mas a gente não tem escolha. Você tem que derrotar ele pra ir atrás da espada secreta. E também é ele que dropa o item pra fazer essa espada. E pra entrar aqui, é só fazer assim. Esse bloco, na real, é bem legal. A gente podia levar pra casa alguns, né? Essa torre aqui tem vários e vários andares. E junto com isso, tem vários enigmas. E o nosso único trabalho vai ser chegar na área mais alta dela pra poder enfrentar o chefão. Pra vocês terem ideia, essa parte que nem dá pra quebrar bloco, se não me engano. Aí, ó. Tudo que a gente quebra, regenera. Armei, cara. Pelo amor de Deus, cara. Temos um andar aquático aqui, que da hora. E aqui começa a parte difícil. Portas com trancas. A gente vai ter que explorar cada um dos andares pra poder achar algumas chaves pra abrir tudo. Ou... a gente só trapaceia. Estamos chegando quase no topo. Eu fiz um arco e acumulei bastante flecha pra batalha, porque a gente vai precisar. E... uai. Que legal! Pra onde que vai? Pelo que eu tô entendendo, aqui é meio que um enigma. Então a gente tem que fazer os parkours. Bom, mas tem uma solução que é meio famosa por aí, que se chama botar bloco. Ó, e a máquina tá tentando quebrar os blocos, mas se for mais rápido, acho que não tem problema, não. Ó, ele tá quebrando os blocos, eu coloco uma ação mais rápido. Vai fazer o quê, cara? Vai fazer o quê? Aí, ó, GG. Pega, pega. Isso aqui é Carminite. E ele mostrou pra gente o craft pra fazer mais uma. Então agora a gente tem duas Carminites de três que a gente precisa. Aqui, ó. Pronto, três. Vai faltar só um osso. A gente enfrentou algum esqueleto? Ah, enfrentou. E agora a gente faz a última espada. GG. Eu só tenho que derrotar o Ghast pra poder pegar a última espada que farta, que é a secreta. Mas se vocês quiserem ver detalhadamente como é que é a batalha com o Ghast, vocês veem o filme que eu vou postar em breve de Twilight Forge. Porque essa batalha dá mó trabalho, então vamos resumir ali, né, parça? Mas eu vou deixar vocês verem na cena, entendeu? Toma! Nossa, já acertei mais... vem em mim, vem em mim. Na real, eu vou mostrar pra vocês como que funciona um pouco da batalha dele. Este é o Urghest. Conforme ele vai chorando, ele mostra o caminho que ele tá indo. Aqui sempre vai nascer Ghast. Eles vão ficar jogando energia aqui. Quando tiver muita energia, a gente só pisa aqui e vai dar um trovão. Deixa eu mostrar um pra vocês. E tem que ser tudo ataque combinado e rápido, porque ele recupera a vida. Ó, aqui foi. Agora que o Ghast tá aqui, a gente pisa aqui e vai dar um choque de trovão nele. Ah, bom. Eu não ia mostrar a batalha porque normalmente demora muito, mas essa espada estragou toda a dificuldade. Bom, eu não vou reclamar, né? GG. E a parte legal é que agora a gente pode finalmente pegar a espada que falta. Debaixo dessas ilhas de nuvens gigantescas, às vezes tem umas cavernas que tem esse Magic Beans. E esses feijões mágicos, eles crescem apenas nessas Urebel Soil, assim que fala. Aqui, ó. Uberal Soil. Bom, de qualquer forma, a gente coloca ele aqui. O chão vai começar a tremer como vocês estão vendo aqui. Deixa eu me afastar um pouco. E um pé de feijão vai crescer. Querendo ou não, é um pouco mais fácil do que a gente ter que ficar colocando bloco e torcer pra que não falte nada, né? Mano, e pra quem tem medo de coisa muito bonita, toma cuidado, porque lá em cima o negócio vai ficar bonito. E olha que legal, o castelo nunca finalizado. Pronto, chegamos. Digamos que essa árvore é um pouquinho maior do que o normal, não? Aqui em cima é a Ilha dos Gigantes, onde temos blocos gigantes, árvores gigantes e gigantes. Esse aqui é bem bonito, né? A real é que os gigantes, eles usam a skin que eles estão vendo. E além de dropar uma picareta gigante, alguns deles podem dropar uma espada gigante. E quando eu digo gigante, é literalmente gigante. Ela é maior do que eu. E aqui ela nem parece tão grande. Mas se a gente for lá embaixo dos blocos normais, vocês vão ver o problema. Ah, e por sinal,
dá pra pegar bloco gigante. E com isso, temos todas as espadas. Vamos colocar elas num pedestal e vamos ver como que elas são. É, e pra quem tava pensando em apenas 5 espadas, ter pego 9 foi muito legal. E agora vamos ver todas elas. Steel Leaf, Gelo, Metal do Guerreiro, Iron Wood, Fiery, Nag Slicer, Dashing Rapier, Espada Gigante. Deixa eu deixar a espada gigante aqui atrás, é melhor. Espada Gigante e Espada de Dreno de Vida. E essas são todas as espadas da Twilight Forest. E sem esquecer, obviamente, da mais importante, a Espada de Vidro. É a saga das espadas tendo bem. Mas melhor que isso, é só você clicar agora no vídeo que tá na tela e se inscrever.